qual a melhor editor? Mas o que está acontecendo? Qual a melhor editora de 2018 escolhida pelo público? Qual o melhor mangá lançado no Brasil esse ano? Qual foi? Se liga, vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos muito bem, meus amigos. Sejam todos bem-vindos aí ao Teatro Mangalático para uma apresentação do Oscar dos Mangás, o troféu Mangaquê. Primeiro eu queria agradecer a todos vocês que votaram e que estão, claro, aí assistindo, se inscreveram no canal, compartilharam, deram uma força enorme para poder tornar possível o troféu Mangaquê. É uma grande honra poder estar aqui apresentando e mostrando aí as melhores obras e as melhores editoras do ano de 2018. Parabéns a todos que participaram, todas as editoras, todos os mangás, só por estarem aqui participando, já são grandes vencedores. E esse ano tivemos muitos animes bons, muitos mangás, uma atenção dada aí pelas editoras ao seu público como nenhum ano anterior. O vídeo de melhores animes eu vou deixar para um outro, para não ficar tão extenso e você não ficar olhando para minha cara por tanto tempo. Então vou separar em duas partes. Hoje vamos ver qual a melhor editora, qual o melhor mangá lançado aqui no Brasil. Tudo isso com votação de vocês. Mas se por um lado a visão das editoras com os leitores melhorou, tem uma coisa que não melhora. É a visão de quem não absorve essa cultura dos animes e dos mangás. Não sente aquecer um otaku fedido. Julga tudo como sendo desenho e revistinha e whatever. Isso aconteceu bastante comigo, pelo menos aí desde sempre. Pra vocês terem uma ideia, em Dragon Ball Z, quando passava na TV aberta, em meados aí de 16 a.C., eu pedia pra minha mama gravar em uma velha fita, uma fita de videocassete, pra eu poder assistir quando chegasse da escola. E a minha mãe religiosamente, todos os dias, ligava o videocassete, gravava os episódios. Um dia eu cheguei em casa e ela disse pra mim que o calça jeans tinha se transformado. E eu, que... tipo, como assim? Calça jeans? O que calça jeans tá falando? Achei que nunca vi o Piccolo de calça jeans. Calça jeans em Dragon Ball. Bom, fui assistir o episódio e vi que na verdade o calça jeans que ela falou era o Goku, o saia jeans. É, exatamente. Ela errou por pouco, né? Em vez de ser uma calça jeans, era uma saia jeans. Mas mãe, te amo. Ainda bem que você gravou pra mim lá os saia jeans, os calça jeans, senão não estaria aqui fazendo esse vídeo. Mas tem gente que não entende o que é gostar de animes e mangás, mesmo sendo uma pessoa mais velha. Talvez o ápice disso foi recentemente, quando viram a minha coleção de mangás. São 4 mil volumes, talvez uma das, se não a maior aí do Brasil. E é o meu orgulho, porque são anos e anos juntando, rodando sebos, lojas, na internet para completar. Eu passei um tempo enorme procurando, e tudo isso gera um orgulho enorme aí para qualquer colecionador, independente do tamanho da sua coleção. Mas além de ter a sua coleção, claro, é legal você mostrar ela para as pessoas. E essa pessoa que veio aqui, viu as meus mangás e perguntou o que eram essas revistinhas. Eu, ofendido por dentro por chamarem de revistinhas, mas contido por fora, respondi educadamente que eram mangás. E a pessoa perguntou novamente: mangá o quê? E assim nasceu o canal Mangaquê. Então chega de monólogos, essa foi a história de como surgiu o canal Mangaquê. Primeiro para mostrar minha coleção para vocês. E hoje estamos aqui, olha só, presenteando talvez as editoras e os leitores. E fazendo uma votação, qual os melhores do ano de 2018. Com certeza são vocês que assistem os vídeos aí. Mas vamos lá, sem mais delongas. Começando a nossa apresentação, hoje teremos as premiações, lógico. Melhor editora do ano. Melhor mangá lançamento nacional, é lógico, todos de 2018, todos por escolha do público. Foram 2 meses de votação intensa, as editoras entraram na onda e divulgaram, foi sensacional. Conseguimos uma média de 10 mil votos, é coisa pra caramba e mostra aí o engajamento do público. Afinal, os vencedores de hoje foram escolhidos por votos de vocês. Então agora vamos aos indicados de melhor editora do ano. Melhor editora. Editora Panini. A Panini teve um 2018 de mudanças e apostas, mas sem dúvida o lançamento de Jojo, The Promised Neverland, Dragon Ball Super e Boruto foram os grandes destaques dela para 2018, deixando
muitos com dúvidas quais mangás colecionar, quais cabem no meu bolso. Também tivemos o relançamento de mangás esgotados como o famigeradíssimo Berserk 13 e 19. Isso animou várias pessoas, as deixando ansiosas para saber se teremos mais relançamentos. Responde aí, Panini. Próxima, JBC com Eden Zero e Platinum End. A JBC apostou em obras de autores já consagrados aqui no Brasil. Mas, sem dúvida, o destaque de 2018 ficou por conta aí do relançamento de Cavaleiros do Zodíaco Lost Canvas com capa metalizada. Um dos mangás mais bonitos aí já feito, hein? Uma aposta que legal, agradou bastante gente. Depois temos a New Pop. A New Pop nos brindou aí com a nova Ilha do Tesouro, obra do Deus dos Mangás, Osamu Tezuka. E suas declarações durante o Anime Friends de dar total atenção a títulos que estavam esgotados para não faltar nenhum volume do meio na sua coleção foi uma bola dentro para muita gente. Mostra aí a preocupação da New Pop com os seus leitores. Seu destaque fica por conta de Made in Abyss, um dos mangás mais legais da atualidade e que a coloca aí no topo de destaque de lançamentos. Pipoca e Nanquim. Pipoca e Nanquim talvez seja hoje a editora mais próxima do seu público, sem dúvidas nenhuma, com um canal de sucesso no YouTube, que eu vou deixar o link aí se você quiser conhecer, e comandado por um trio que conhece muito, tem bons gostos para HQs e mangás. Teve um ano de ascensão, hein? E seu destaque fica por conta aí de Os Guardiões do Louvre. Mangá em formato inédito e com acabamento primoroso em outro nível nunca imaginado por qualquer leitor e colecionador aqui. Então a sua presença se torna incontestável. Devir, a boa e velha Devir, vem apostando em seu selo de luxo e trazendo mangás destinados a outros públicos. A sua visão sobre o mercado a coloca aí talvez no mesmo nível de coragem de ir contra ao que todos apostam que a antiga Conrad fazia, trazendo títulos que poucas editoras teriam pelo menos pautado trazer e nos brindando com mangás fantásticos. Os destaques de 2018 ficam para Uzumaki e Preto e Branco. Veneta, a editora Veneta chegou com uma visão bem legal do mercado nacional, agradou bastante gente. Nos apresentou aquele que é o maior mangá já lançado aqui no Brasil, um colossal de 700 páginas, que é o destaque deles, Ayako, também do Deus dos Mangás, Osamu Tezuka. O mangá foi muito elogiado aí em seu lançamento, tanto por conta do seu acabamento, quanto pela audácia da editora. Então acabou de chegar, a produção acabou de me entregar aqui a votação de melhor editora do ano. Quem será que é? And the Oscar goes to... Sua Valdemar. Em troféu Manga Key goes to JBC. Parabéns, editora JBC, levou o troféu Manga Key. Vou estar enviando para vocês, gostaria de estar entregando pessoalmente. Quem sabe não me convida um dia para conhecer a editora. Já faço um vídeo mostrando como é que é lá dentro. Mas aí, parabéns a editora destaque de 2018, escolha do público, que mantenham esse alto índice de engajamento com o seu público e que sirva para as outras editoras também melhorarem e se aproximarem bastante. Com certeza esse resultado foi bem apertado, vocês não têm noção, galera, foi pouquíssima coisa de diferença. As editoras estão de parabéns aí pelo ano de 2018, mas JBC, esse troféu é seu. Agora teremos os indicados de melhor mangá lançado em 2018. Como são mais de 30 lançamentos, ai meu bolso, citarei os dois melhores ranqueados na votação de cada editora. As que tiverem apenas um concorrendo continuarão com esse número. Então vamos lá. Melhor mangá. Começando pelos mangás da New Pop, Made in Abyss, uma série de mangá criada aí por Akihito Tsukushi, sobre uma jovem garota que encontra e faz amizade com um robô humanoide, aventurando-se aí no abismo à procura de sua mãe desaparecida. Um mangá de bastante destaque que engana bastante com a sua arte. Os mangás agora da Panini, os dois melhores ranqueados, temos Jojo, que conta a história de Jonathan, que é um herdeiro único aí de uma notória família da aristocracia britânica, os Joestar. Tudo que o jovem queria era ser um gentleman, um cavaleiro, e viver de forma tranquila, paz e amor, despreocupado com tudo. Porém, seus pacatos dias estão para acabar,
pois a chegada do invasor Dio Brando fará tudo para virar a cabeça dele para baixo. Além de sofrer diariamente aí nas mãos de Dio, ainda há a presença de uma sombria e misteriosa máscara de pedra. O próximo aí, bem ranqueado também, The Promised Neverland, ela é amada como mamãe, mas não é uma mãe de verdade. E as crianças que vivem juntas também não são irmãos de verdade? Emma, Norman, Ray vivam todos felizes em um remoto orfanato, porém esses alegres dias estão contados, estão prestes a acabar quando descobrirem um terrível segredo da pessoa que eles consideravam como mãe. Olha só, essa história tá fazendo muito sucesso, esse mangá tá fazendo muito sucesso. Se você ainda não leu nada, vai dar um confere, hein? Essa obra da Panini tá tendo um ótimo feedback aí da galera, é uma história muito legal. Mangás da JBC, temos Cavaleiros do Zodíaco, Lost Canvas, capa de metal. Em The Lost Canvas, retornamos aí 245 anos na cronologia das aventuras dos defensores de Atena, quando o Imperador do Inferno tentou dominar a Terra com todo o seu exército de espectros e coube então a deusa da justiça e seus fiéis guardiões deterem essa invasão. Grande destaque para alguns Cavaleiros de Ouro, uma história legal, talvez uma das melhores aí do mundo, Saint Seiya de Cavaleiros do Zodíaco, vale muito a pena conhecer Lost Canvas. Então temos Platino End também bem indicado, temos Mirai Kakehashi, que é um jovem que não tem mais vontade de viver. Além de perder a família em um terrível acidente, ele era bem maltratado todos os dias por sua família adotiva. Cansado de sua vida infeliz, o jovem se joga de um prédio no dia de sua formatura no ensino fundamental. Porém, neste momento, Mirai se encontra com um Angel, um anjo que pode mudar totalmente a sua vida. Os criadores de Death Note dispensam apresentações só para saber quem são os autores. Vale você conferir também. Devir, temos Uzumaki. Cara, Uzumaki é sensacional, hein? Temos uma jovem que vive em uma pequena cidade que repentinamente se vê assolada por uma estranha maldição. E o que é esta maldição? Os seus habitantes tornam-se obcecados por objetos com a forma de espirais, conchas de caracol, redemoinhos e todos esses padrões, e acabam por morrer misteriosamente. Cabe a nossa protagonista elaborar um plano para conseguir escapar da cidade, mas os seus esforços talvez não tenham tanto sucesso assim. Edição luxuosíssima da Devir, ficou muito bonita essa edição de Uzumaki, e você tem que ler, porque é uma das melhores histórias, dos melhores contos de terror aí do nosso mestre, então vale a pena conferir. Outro bem posicionadíssimo aí da Devir, seu segundo título, Preto e Branco, ou The Cricket, é um trava-língua danado, The Cricket, é uma coisa assim que fala. Numa cidade de ferro e concreto e talvez algo mais, vivem personagens também implacáveis, assim como a cidade, bem indomáveis. São eles, Preto e Branco, os nossos protagonistas, que são órfãos. Para sobreviver, eles têm que roubar, lutar, se esconder em um mundo totalmente sombrio, solitário e corrupto, aonde a própria cidade os afaga ou os despreza, como se fosse um ser vivo. É sensacional a história de Preto e Branco. Sem contar que a arte é nota 10. Vale muito você ler Preto e Branco. Editora Veneta, temos Ayako. Seu destaque aí através da história da família Tenji, o quadrinista e deus dos mangás Osamu Tezuka, conta a história de um Japão no período pós-guerra. Temos o trauma da ocidentalização forçada imposta aí pelas forças de ocupações norte-americanas. Os reflexos da Guerra Fria chegam. Temos os choques de gerações, a luta de classes, a corrupção na política, o poder da Yakuza crescente, as guerras de gangues, a violência e o machismo. Tudo isso em mais de 700 páginas desse colossal mangá. Vale muito a pena você ler Ayako. E da editora queridinha do público temos Guardiões do Louvre, que é muito legal. Depois de uma excursão aí pela Europa, um artista japonês faz uma parada em Paris. Porém, sozinho e com a intenção aí de visitar os museus da cidade, ele não contava que uma grande febre o acabaria deixando de cama em seu hotel. Por conta dessa febre, ele tem que lidar aí com o sofrimento da solidão absoluta e uma terra estrangeira privada de qualquer recurso ou apoio familiar. Mas quando a febre baixa um pouco, ele inicia então seus passeios e logo se perde nos monumentais salões do Louvre, onde se deslumbra com as muitas facetas
do mundo das artes. E essa viagem é guiada por ninguém mais, ninguém menos que os próprios Guardiões do Louvre. Vale muito a pena. Jiro Taniguchi é sensacional. É um outro tipo de história. É uma viagem. Você parece que está dentro do museu. Um dos meus mangás preferidos aí também, que foram lançados aqui com acabamento primordial. Basicamente, esses foram os melhores mangás ranqueados na votação. Mas quem será que ganhou? Quem levou melhor lançamento de 2018? Já fizeram as suas apostas? Já colocou nos comentários antes de eu soltar o resultado? Porque agora vamos descobrir. Produção, traga o envelope aqui para mim. Vamos descobrir quem é o vencedor de melhor mangá lançado em 2018. Produção, mesmo envelope, produção. Só trocou o papelzinho, produção. Porra. Então vamos lá. Em troféu, manga que goes to... Made in Abyss. O Made in Abyss, se você quiser, a portuguesar. Parabéns, New Pop. Melhor mangá de 2018, escolha do público, hein? Que legal. Parabéns, hein? Parabéns. Eu gostei bastante. Uma das minhas histórias preferidas. Eu disse bastante que esse mangá é como se fosse um oásis no deserto, onde temos tantas obras saturando o mercado. Não aqui no Brasil, porque aqui no Brasil só chega o suprassumo, né? Mas se você pega para ler coisas fora, você vê que é muita coisa parecida. E temos Made aí fazendo um diferencial. É uma história incrível, você tem que ler. New Pop, parabéns. Olha só, eu queria falar para todas as editoras que todos os lançamentos mereciam um troféu desse. Mereciam sim. Panini com Jojo, sensacional. JBC com talvez o mangá mais bonito aí já feito, com essa capa metalizada, incrível. Pipoca e Nankin com aquele acabamento primoroso em Guardiões. Veneta com a sua coragem de lançar um mangá de 700 páginas. Devir, lógico, não tem nem como falar, trazer duas obras aí de peso enorme. Mas esse aqui vai para New Pop. New Pop, vou estar mandando para vocês aí também o troféuzinho. Parabéns, se quiser me convidar para conhecer a editora aí, pode me chamar que eu vou lá, já faço até um vídeo para ver como é que é. Já tô me autoconvidando, na verdade, né? E é isso aí, obrigado a todos que votaram. Vou estar fazendo agora um vídeo dos melhores animes de 2018. Tem bastante coisa legal esse ano, hein? Bastante anime para ser lembrado. Vou fazer um também das minhas melhores leituras, boas indicações de mangás que eu li. Para você que tá na fissura, quer ler alguma coisinha legal nesse final de ano. Se você não leu algum dos mangás que eu falei aqui nesse vídeo, corre para ler, porque são todas histórias fantásticas, ok? Então parabéns JBC, parabéns New Pop, parabéns Panini, Devir, Pipoca Nankin, Veneta, por nos trazerem obras tão incríveis. Galera, muito obrigado, pode deixar nos comentários aí se você tiver outra opinião, outra editora, outro mangá, deixa aí nos comentários. Mas é isso, muito obrigado a todos que votaram, fiquem ligados, até os próximos vídeos e...